Não. Tem algum jeito que não seja através de sofrimento, agonia, para as pessoas se tornarem humildes e buscar a união coletiva em favor de algo justo que inclui todos? Não! Entendeu? Foi claro? Não! Não tem. Só sofrendo. Que existem várias hierarquias que regem sobre esse mundo. Sim. Essas quem sofreu, quem escolheu... Ah, mas e Jesus? Quem escolheu Jesus sofreu. Foi com ele, entendeu ele, sofreu com ele, mas confiando nele, se manteve unidos no mesmo ponto de observação, coesão. Nos reencontramos, dominamos o mundo. O tempo recontou sobre o nome da nossa morte. Os filhos de todos são os filhos dos apóstolos, nomes dos apóstolos. O mundo gira ao redor do nome de Cristo que venceu todos os deuses sem guerra. A sua derrota colocou o nome dele onde nenhuma vitória jamais pôs. Essa é a obra divina, que eu explico nesse livro, inclusive. Então, agora quem escolher Cristo, escolhe a sintonia, vai lembrar que já sofreu, vai lembrar das dores e tá salvo. Não precisa sofrer de novo, precisa passar pelo que ele já pagou, né? Porque quem pagou com ele pagou o preço mais caro, mas quem foi com ele sofreu também. E ele disse: quem sofreu comigo vai colher no céu das glórias comigo. Reinaremos juntos, foi o que ele prometeu. Ele sabe quem sofreu com ele sabe quem está disposto a sofrer com ele. Esses serão consolados. É na escuridão que o sol brilha. Quem que tá lá dentro do sol, achando que vai brilhar, vai queimar. É na escuridão que veremos a luz. Se lembrem disso. Hierarquias, elas têm nome, essas hierarquias, elas têm cara e elas são definíveis. São ou não são? Muito sofre. Se lembra do que Cristo falou: você que chora será consolado. Você na escuridão verá a luz. Entenda isso. Essa galera te oferece estar lá na luz, queimando, enxergando aí o escuro. Tem uma pegadinha aí. É a humildade é a chave.